Perdona si me causo dolor, perdona si me digo y a mí yo. Tá tudo bem? Tudo. Vai correr tudo ótimo. Vamos misturar com pedaço. Olá, boa noite a todos. Estamos aqui no Dani Bar com a Karina, com a gerente Dani Bar. Vou pedir um pequeno balanço deste concerto intimista da Odete Torralbo. O que é que achou, Karina? Olá, boa noite. Eu só tenho duas palavras a dizer à Odete. Fantástico. Adorei. Toda a gente adorou. Obrigada. E de certeza vai ser um sucesso. Ela é mesmo fantástica. Diga-me uma coisa, está a pensar já numa próxima data para convidar a Odete para vir aqui? Obviamente que sim. Acabei de dizer isso ao ouvido. Pronto, isso é muito importante. Queria-lhe também perguntar o seguinte, a nível da audiência, o que é que achou? A casa esteve boa, esteve dentro dos ritmos que estava à espera? Ou estava um bocadinho acima das expectativas, não sei? Acho que superou a expectativa. Superou mesmo, obrigada. Aliás, quero agradecer também à NPC, pelo excelente trabalho e tem sido fantástico connosco e felicidades para vocês todos e para a Odete também, que seja o princípio de uma grande carreira que ela merece. Estamos aqui no final do concerto Odete Torralbo para fazer um balanço com a mesma sobre esta atuação. Foi o primeiro concerto Odete Torralbo como cantora a solo. Odete, como é que correu este espetáculo durante esta noite? Olá, Joana. Foi espetacular. Foi, sem sombra de dúvida, o local indicado para eu começar, né? Foi o meu primeiro concerto hoje, solo, né? E correu maravilhosamente bem. Chorar um coração doído. Notei assim um bocadinho de emoção, principalmente no último tema. Pode-nos falar um pouco sobre isso? Sim, sobre isso. O Amores Perdidos, como já quem segue a NPC já deve ter visto na minha entrevista, é um tema que mexe bastante comigo, não é? E então, cada vez que eu canto, depois a emoção vem, não é? E depois do sítio em que estou, um ambiente tão familiar, tão bem intenso, então o sentimento vem mesmo à flor da pele. E já agora, só para terminar, quer deixar algumas palavras para a NPC, para os nossos telespectadores, telenautas, ouvintes, porque a NPC é uma família muito grande e está consigo praticamente desde, não é desde o início, mas desde uma parte importante do seu percurso musical. Quer deixar então umas palavras? Sim, a NPC tem que agradecer mesmo muito, do fundo do coração, tudo o que tem feito por mim, porque tudo começou por um concurso, né? Nasci para cantar. E desde aí então tenho estado sempre com a NPC e então já temos aí um tema original lançado já e mais vem, está para vir. Portanto, muito obrigada à NPC e a todos os fãs em parte da mesma pelo apoio que me têm dado. E esqueci-me de uma pergunta, que era aquela que faltava. O que é que podemos esperar agora nos próximos tempos da Odete Torralbo? Próximos tempos. Temos já a sair mais um tema original, espero que gostem. Concertos. Depois, já para a frente, já serão informados disso. Ainda não me deram as datas. Estou aqui com a Fátima Sombol para tentar perceber o que é que ela achou desta noite. Ela veio aqui apoiar também Odete Torralbo.
E queria saber, Fátima, o que é que achou desta noite? Excelente, espetacular. Com muita emoção. Realmente a Odete é uma estrela, sem dúvida. É uma estrela que estava escondida, digamos. E ainda bem, e graças a Deus que nós estamos agora a poder ver a Odete, porque realmente ela é uma estrela, ela é linda. Além de linda, canta maravilhosamente. Adoro, já sou fã dela. Emocionou-me bastante, sem dúvida. Fez chorar, choraram muita gente como a mim, mas pronto, já limpei as lágrimas. Mas emocionou-me imenso, porque é uma música que nos toca. É como a Odete diz, não é somente para um amor, é para um pai, para uma mãe, para um filho. Seja um amor que a gente tenha perdido ou que esteja distante. Odete, obrigada por ser quem és, e és linda e és um bom ser humano. Obrigada. Nosso caso é mercado, nosso amor é jurar, eu sou louco de ti. Estamos agora aqui com a Alice Vieira, correto? Que não só veio ver a Odete Torral, mas também veio fechar o seu aniversário, correto? Sim. E então diga uma coisa, Alice, o que é que achou deste concerto da Odete aqui no Dani Bar? Muito lindo, espero que não tenha palavras. Gostei mesmo imenso de ouvir. Então, sucesso que ela merece. E diga uma coisa, eu vi ali dançar um bocadinho. Achou que os temas mais mexidos eram os mais indicados, digamos, para a Odete, ou gostou de todos? Todos. Todos. É verdade? Todos. Tem assim algum especial que tenha gostado mais? Gostei deles todos. Tenho muito sucesso para a Viela, que ela merece. E agora vamos comer bolo, correto? Pelos bichos, não estava a contar. Oferecer-me. Foi uma surpresa. Muito obrigada, Alice. Tudo bom e um feliz aniversário. Obrigada a todos. Ora, estamos aqui também com a Dona Olinda Moreira, que para além de ter vindo apoiar a nossa querida Odete, também veio fazer uma surpresa a Alice, correto? Sim, fazer com que ela sorrisse. Fazer-lhe uma surpresa, porque os amigos é para estas coisas, para as coisas boas, nas horas boas, nas horas más. Então diga-me lá o que é que você fez. Isto tem um aspecto muito delicioso. É mais um bolo natural. As florinhas são flores de piripir, para fazer o agridoce, que é para apimentar assim a noite do casal. Para festejar à maneira o aniversário, a Dona Linda Marota. Faz muito bem, faz muito bem. E já agora, pronto, voltando ao tema da nossa querida Odete, diga-me o que é que achou do concerto da Odete. Nem há palavras. Foi super maravilhoso mesmo. Digo uma coisa, quem precisar de um espetáculo, tem aqui uma menina que ela tem músicas para nos alegrar o coração e músicas para nós ficar a pensar um bocadinho. Cinco estrelas. Tem um bocadinho todo, não é? Adorei. Dona Olinda Moreira, você costuma estar sempre com a NPC, uma seguidora da NPC, dos cantores que saem da NPC, dos amigos da NPC. O que é que você acha já agora da NPC? Para mim faz parte da minha família. A hora que eles estiveram, eu também estou. Até ontem, que estava no São Martinho, eu tive que partilhar, eu tive que dar a minha espreitadela. Ainda com o barulho dos carroceis, me estivessem a pedir de os ouvir, mas eu estava a vê-los. Então, Dona Linda, só lhe vou pedir mais uma coisa. Quero que deixe uma mensagem para todas as pessoas que seguem a NPC, que estão consigo, se calhar já há muitos anos, porque eu sei, a NPC também já é uma família, através do Alexandre, através das emissões inicialmente mais do género de rádio, já há muitos anos. Você também já está desde essa altura, por isso conheço muita gente. Quero que mande uma mensagem para essas pessoas que acompanham desde essa altura.
Eu a essas pessoas desejo o mesmo que desejo para mim, o melhor do mundo. Estamos aqui com o Fábio Oliveira. Muito boa noite, Fábio. Boa noite. O que é que achou deste concerto da Odete Torralbo? Veio aqui para apoiá-la, por isso tenho aqui uma palavrinha a dizer, claro. Muito teria para dizer, mas é verdade e um facto que eu fiquei surpreendido, já que não é nada que pudesse admirar, mas é verdade que ela é uma estrela, ela brilha em qualquer lado e ela tem presença, tem imagem, tem tudo. E sem dúvida estar presente hoje aqui, vê-la, pelo menos pela primeira vez num espetáculo, porque foi a minha primeira vez, fiquei fascinado, fiquei rendido aos pés dela. E diga uma coisa, qual foi o tema que gostou mais do repertório que a Odete hoje trouxe cá? Tem assim algum tema especial que gostou mais? Todas elas. Principalmente do tema original, que ela no final atuou, Amores Perdidos. Foi uma música que arrepiou imenso, porque todos nós temos desilusões, temos um amor perdido nas nossas vidas, seja familiares, como ela mencionou, e muito bem, seja como irmão, seja como mãe, seja como pai, mas até mesmo em homem e mulher, casados, que todos nós temos, realmente existe uma história, e todos nós temos essa história. E esse ter um amor perdido, sem dúvida, faz-nos reviver um passado, faz-nos recordar aquilo que a gente viveu. E claro que a letra toca imenso, porque é algo que todos nós vivemos. E é uma história que no fundo é um facto e é uma realidade que todos os dias que vivemos experiências dessas. E ela escolheu um bom tema e uma história que realmente retrata um pouco da vida das pessoas. Muito obrigado, Fábio, e até uma próxima. Contamos consigo e na NPC, como é óbvio, que é um seguidor também da NPC, que está sempre connosco, e nos próximos concertos da Odete também. Com certeza. Adeus. Estamos aqui com o Sérgio Pereira e vamos tentar perceber o que é que ele achou deste concerto da Odete Torralbo aqui no Dani Bar. Boa noite. Sim, realmente foi um grande concerto. Para o primeiro concerto foi uma estreia excelente e acho que sim, acho que tem um grande futuro pela frente. Espero que tudo lhe corra bem. Muito bem, e eu estou a perguntar isto praticamente a todas as pessoas, se tem algum tema em especial que lhe tenha tocado mais, que tenha gostado mais nesta atuação da Odete. Ok, acho que grande parte das pessoas disseram que foi o original, foi? Ok, também gostei muito do original, mas confesso que o que eu mais gostei foi aquele tema em espanhol, que eu não sei o nome. Assim foi? Pronto, achei esse tema fantástico, acho que se encaixa perfeitamente na voz dela. Senti que ela, pelo menos pareceu-me que ela estava bastante confortável com esse tema, e eu acho que o caminho é um bocadinho por ali. Se ela se sente confortável, eu adorei, acho que correu lindamente esse tema espanhol. Acho que sim, acho que deve apostar, aposta nesse tema. Se me tiveres a ver, aposta nesse tema. Muito obrigado pelo seu testemunho e por ter estado aqui connosco hoje e até uma próxima. Obrigado. Obrigado. Vamos falar consigo. Como é que se chama a senhora? Luciano. Senhor Luciano, o que gostou aqui deste concerto da Odete Torralbo? É de mais alto nível mesmo.
Olha, tem uma voz super espetáculo mesmo. Você estava ali mesmo todo contente a ouvi-la cantar? Ai, sim. Eu, quando ouvi mesmo a voz, fiquei mesmo, debatido mesmo, ao meu nível mesmo. Ficou emocionado? Meu Deus, nem é bom. Eu sou nortenho, adoro o quadro, e acontece que vivi um ano em Lisboa, no Sul, e adorei sempre o quadro, né? Adorei sempre o quadro. Mas ao ouvir a voz desta menina, a sério, partiu-me a minha mente toda, partiu-me a minha mente toda. Então gostou, valeu a pena vir aqui hoje ao Dani Bar? Meu Deus, nem é bom, menina. Eu vou lhe dizer uma coisa. Eu saí na sexta, fui para a noite, gosto muito da noite, saí no sábado. Hoje era para ir dormir mais cedo. Acontece que disse, eu vou ao Dani Bar, que aqui é um sítio mesmo altamente. E acontece que ouvi esta figura, que nem é bom. Mano, é... É uma mulher muito bonita também. Sim. Além de bonita, não, isto aqui é assim. Nós somos aquilo que os nossos pais nos fizeram, compreendo. É evidente que, além de bonita, é muito simpática, tem um nível visual ao mais alto nível mesmo. Mas a voz, meu Deus, a voz tira-me o coração mesmo. Eu, por exemplo, o melhor que eu gosto na minha vida do dinheiro é o amor. É o amor. O amor para mim é a simplicidade de cada pessoa. A simplicidade. E aquela voz mesmo, que é inconfundível. Esta menina tem uma voz inconfundível mesmo. Eu não sabia mesmo o nome. Então, vou-lhe dizer o seguinte. Fique atento a esta senhora, o nome dela, Odete Torralvo, para segui-la quando ela tiver os próximos concertos dela. Vá às redes sociais, siga esta menina e depois vá aos concertos dela quando ela tiver mais concertos. Pode ser? Tá, muito obrigado. Já não me lembro o seu nome, diga-me. Sou José Luciano. José Luciano, olha, muito obrigado e tudo bom para si, está bem? Olha, obrigado eu e continue. Vocês que sejam muito felizes e que apareçam sempre, porque cá no Norte nós somos ao mais alto nível e mais nada. Ok? Tchau! Tudo bem? Eu acho que sim. Que o velho está sendo. É só me jogar em braço.